Isso é italiano, sobra e tá bem ligado, aqui é chuva gostoso, certo? Assim, o mato. Também descobri o Jaraguá. Não, e também quem morava nesses matos índios antigamente, né? Tá louco! Eles iam espiar. É, né? A velhinha que eu entrevistei aqui pra mim fazer xixi nas pressas das casas. Também é safadinha. Era uma falta de intimidade que estava invadindo. É. Não era aqui. Aqui passava pra frente. Olha, é, eu falei pra ti porque que eu... Já passou uma vez? Ó! Levamos um índio também? Até propaganda. A nossa dizia quando entrei na fundação índia. É, fazer propaganda que eles fizeram.